Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hernani, bem-vindos ao canal Old Gamers. Hey galera, olha só o que eu acabei recebendo da Square Enix. Incrível, cara, veio pra mim o Final Fantasy VII, né? O Crisis Core. Então vamos fazer mais um vídeo que eu já tinha feito umas primeiras impressões rápidas ali no PC, né? Então até dei uma mudada no título do vídeo e tal, para o pessoal do PC ver. Essa aqui então é a versão de Xbox, estou rodando no Series S. Vamos ver as diferenças aqui, principalmente se os comandos mudam, né? Esse comecinho que eu nem lembrava. Bom, vamos aproveitar já pra ter uma ideia. Galera, eu andei pensando muito, tá ligado? Tipo, cara, vocês sabem que eu amo o que eu faço aqui, é uma paixão, cara, inexplicável que eu tenho aqui por esse canal, por estar em contato com vocês, tá ligado? Eu sempre falei que era um canal que eu achava que nunca ia chegar a mais de 200, 300 inscritos. Eu acho que eu não tinha essa capacidade. Hoje a gente tá com 3.600. E galera, infelizmente eu tô passando por uma fase muito difícil na minha vida, tá ligado? Quem me conhece próximo sabe que eu tô com uns problemas pessoais aí. Isso envolve a depressão também. Então, assim, eu já ia tirar umas férias agora, né? Nas festas. Então, provavelmente eu fique algum tempo afastado do canal. Não vou desistir do canal, tá? Não vou encerrar o canal. Eu só quero que vocês saiam, vocês não se assustem, tá ligado? Se repentinamente eu parar de publicar, não é uma coisa que eu quero que aconteça, mas eu vou acabar ficando um tempo afastado. Vou continuar, vou fazer mais uns vídeos, pelo menos espero, né? Até semana que vem. Mas eu preciso, cara, dar um tempo, tá ligado? Preciso colocar umas coisas em ordem aqui, preciso resolver uns problemas que, assim que eu voltar, eu vou explicar para vocês tudo que tá acontecendo. E eu vou aproveitar esse vídeo então para falar, porque eu não sei se eu vou gravar outro depois, porque minha cabeça tá destruída, mano. Vambora. Então, não se assustem, tá, galera? Não caiam em fofocas também. Só te peço isso, galera. Quem for inscrito aí, quem gosta mesmo do conteúdo, quem gosta do canal, pô, fica por aí, tá ligado? Tipo, deixa o sininho ativado, que quando eu voltar 200%, galera. E eu vou voltar, só digo isso para vocês. Posso demorar um mês, dois, quatro, alguns meses, mas eu vou voltar arregaçando, cara. Só te falo isso, sabe? Mas eu preciso primeiro, como que eu vou dizer? Eu primeiro preciso solucionar esses problemas, tá ligado? Tipo, e tirar isso do caminho de uma vez por todas, porque não dá pra ficar adiando. E Deus quiser voltar 100%, cara, com ânimo renovado, renovado, a gente vai arrepiar. Galera, quem sabe tem dois canais aqui que são muito amigos meus, que é o Machadeira Games e o Parcel Games. Então, mano, precisa saber se eu tô bem, se eu não tô. É só falar com o Machadeira lá, vocês vão saber bastante de mim. Mas vamos ver a intro aqui, chega de choradeira. Vocês viram que o vídeo ficou um pouco sem sincronia, né? Aquela versão de PC, só depois que eu subi que eu vi. Aí eu acabei nem reeditando. Aproveitar mais esse aqui, né? Fica com primeiras impressões mesmo. Zack, focus. There are no Shinra troops on this train. Understood? Tinha uns reviews pra entregar também, galera, mas a cabeça tá tão fuzilada que eu não tô bem nem pra elaborar texto, galera. Vocês sabem que tipo, eu sempre tive pra cima, tá ligado? Então, hoje mesmo eu ia fazer a estreia, né, do Parcial Podcast. Infelizmente eu não vou participar. Ia ser bem legal, mas eu espero quando tudo se resolver, espero tá melhor ainda e vocês vão ver, eu vou voltar 200%, galera. É uma coisa que eu falei em outro vídeo, né? Essas CGIs da Square são fantásticas, né, galera? Que negócio lindo, cara. Vamos ver se eu consigo publicar também um gameplay sem comentários. Pessoal, tem um pessoal que não gosta muito de ficar ouvindo eu falar. Soldier Second Class Zack on the job!
pessoal, eu queria agradecer imensamente ao pessoal da Square Enix que me disponibilizou o jogo, cara. Eu fico muito feliz. Espero poder suprir, né, a expectativa, cara. Vocês derem essa força e compartilhar o vídeo pra galera ver bastante. Nossa, os frames tá bem mais lisinho aqui, né? Você vê que a RX 550 é bem fraquinha perto do mesmo do hardware do Series S, né? Agora eu tô preocupado com os comandos aqui. Imagino que aqui os comandos estão certinhos, né? Zack speaking. Making progress, Zack. Angeal, what's going on? Why are we fighting Shinra troops? They're Wutai troops in disguise. Now, head to the open area above. You mean towards Sector 8? Yes. But first, you're gonna have to clear a path. Clear a path? You'll see what I mean. Be careful. So I can cut loose, right? Within reason. It's showtime. Activating combat mode. Ah, agora sim, ó, com os botões certinho, galera. Aí sim. Dodge, ataque, guard, tá. Ah, ó. É uma coisa que eu comentei em outro vídeo, galera. Eu sou fãzaço de batalha por turno, mas depois que eu vi esse sistema novo da Square aqui, não tem como, né, cara? LB mais o... Ah, olha a diferença que é, cara. Você sabe os comandos? Nossa, ele já começa fortão, né? Ah, apesar que aqui a gente já sabe. Não vou dar spoiler quem não viu o outro vídeo. Ainda ganhei uma conquista aqui, ó, que legal. É que não aparece na tela porque eu gravo direto com o console. Come and get it. I'll make first in no time. Go up the stairs at the end of the platform. Galera, eu queria agradecer imensamente a esse pessoal que tá aí bastante tempo no canal, quem tá chegando agora. Especialmente essa galera que sempre veio dando uma força, cara, assim, eu queria... Cara, eu não tenho palavras pra ressaltar os amigos que eu fiz aqui, tipo Machadeira, cara, um cara que eu tenho uma admiração enorme, assim, cara, sabe? Tem um coração gigantesco, é um cara que se um dia perdesse o braço, eu arrancava o meu e dava pra ele, tá ligado? Que cara incrível, galera. Quem puder, quem não for inscrito no canal do Machadeira Games, se inscreve lá, porque é um cara incrível. Ele tá produzindo pouco conteúdo agora também, porque ele tá com muita coisa pra resolver. Mas ele é um cara incrível, galera. Parcial Games também, o Jeff. Puta cara humilde, gente boa, tá ligado? E vamos enfrentar esse Bahamut aqui, que agora o bicho vai pegar pro lado dele, que agora tô... os controles tá certinho. É o Digital Mind Wave. Tá. Pressione um A pra... Tá. Ah, tá vendo agora a diferença com os controles certinho, mano? Eu já tá dando um pau nesse Bahamut aqui, eu vou dar outro. Invisible Limited Time, Critical Limit, tá. Ah, tá. Ele é um pouco diferente do Final Fantasy normal, né? Vou esperar ele fechar ali. Não, velho, tá bom. Será que causa dano também? Potions, tá, pra recuperar energia. Cara, esse jogo é um que ia furar minha fila pra me fechar antes de eu me afastar e fazer um review. Porque eu tava com muita vontade de jogar. Só que eu tô tão preso no Marvel lá, o Night Sun. Ah, Limit Breaker, rapaz, vem! Não foi ainda. É meio loteria ali, né? O ataque ali no negocinho. Ah, aqui, ó. E mais uma conquista. Prove your honor to me. Ixi, não matei não. Ah, cara, eu vou continuar mantendo aquela crítica, eu só queria que tivesse um PTBR, matei! Showing your back to the enemy. É, grande Sephiroth, só pela espada você vê, né, a massa Muni.
this? Mano, o Seth ficou muito monstrão, velho. Damn it. You're not the only hero. It's over. Impossible. Cara, uma coisa que eu falo, você vê o Series S, um hardware, né, completo, por menos de R$2.000. Completo, porque já vem SSD, controle, fonte, tudo, né? Coisa que você não montaria um PC por R$2 que roda tudo isso aqui nem a pau. É incrível a mágica que a Microsoft fez, cara. Olha, rodando 60 FPS, lindão, gráfico lindo, velho. Eu imagino que esteja 1440p, não tenho como mensurar aqui. Esse gameplay eu vou fazer mais estendido, tá, galera? Depois eu publico ele sem voz também. É a Matrix. Cara, tinha tanta coisa que eu queria conversar com vocês. Infelizmente, não é o momento, tá ligado? Mas eu vou deixar tudo claro, galera. Em breve vocês vão saber tudo. You serious? Vamos focar no jogo, vai. I was just getting warmed up. Pô, tá aqui por uma simulação, a espada dele quebrar, o bagulho é bem real, né? Ó, a Gunblade. If you want to be a hero, you need to have dreams and honor. Scar, Final Fantasy VII Reunion. Opa, claro. E mais uma conquistinha. Embrace Your Dreams. Já acabei o prólogo. Fantástico, velho. Hey, Zack. You seem a little on edge. Can you blame me? All this training and no assignments, like they're hanging me out to dry. You must be pretty busy with everyone off base. Off base? Wait, oh, haven't you heard? There's been a mass desertion at Soldier. One of the firsts has deserted. Took a bunch of seconds and thirds with him. All from Wutai. Motive? Goal? All a mystery right now. This mass soldier desertion is why your training's on hold. Whoa, a first. Zack, you're up. Yeah, finally. Time for some real action. Yes, it'll be your show. Yes! Report to Director Lazard. There'll be a briefing. Zack, it's good to finally meet face to face. Lazard, Director of Soldier. Heya. On to business. Soldier First Class Genesis. A month ago, he went missing during a mission in Wutai. Know anything about this? Not a clue. The mission is currently stuck in limbo.
That's why we've decided to send you. To Wutai? Yes. This war has gone on long enough. I've recommended you for first. Oh, Angeal! I love you, man! Angeal! Don't make me regret this, Zack. Sir! Once you're packed, you'll leave at once. After entering Wutai, we go straight to work. If you have any questions about missions and combat, he can help you. Hey, Zack. Anything?